escutado. E tudo muito melhor de fazer minhas olhas caninas. Hora de entregar todos. Vamos seguir ela. Acho que eu não quero, Edson. Acho que eu quero jogar. Se eu ficar preso de volta, eu aviso. Esse cheiro, igual as caninas. Ding, ding, ding. Quer um? Posso ter todos? Não, se eu te der todos, não vai sobrar para os outros. Certo, certo. Estou vendo você tentando pegar outra iguaria canina. Caramba, você é certinha demais. Oh, e mesmo eu tenho que tirar fotos. Sim. Meu Deus, esse som foi muito alto. Vamos lá, vamos voltar. Ah tá, a gente tem que tirar mais fotos dela. Puta que fome que eu tô. Salvar. É, você gostaria de uma iguaria canina? Salvar? Isso é tudo que você sabe dizer? Eu vou meter essa iguaria dentro da sua boca se precisar. Diga, salvar? Que se deixa gel bastante. Eita porra! Ela conseguiu enfiar na boca dele e botava aberta. É bom. Faz parte da minha filosofia pessoal dizer salvar. Mas eu preciso fazer uma sessão para dizer isso. Isso parece bastante cansativo. Por que você não fala algo diferente por um tempo? Que tal isso, então? Salvar? Bom, não é? Já é um avanço. Agora é uma boa hora para tirar foto. Caralho, esse som é alto demais. Cachorro estranho aquele David Pointer. Concordo. Eu também. Pensei que você não tava falando comigo. Ah, eu esqueci. Qual sabor você quer? Com gota de chocolate. Ninguém te perguntou. Eu não ligo, pode ser qualquer um. Então, você pode ter acesso a esse... Hã? Você pode ter essa de farinha de aveia. Ninguém quer desse. Por que será? Eu acho que tem um gosto bom. Que tal você, Xê? Posso ter aquela gota de chocolate? Mesmo que eu. Ninguém liga. Obrigada pela iguaria. Nós vamos ao parque para jogar mais frisbee. Depende do momento. Às vezes eu falo igual ela. Principalmente no telefone. Certo. Agora é uma boa hora para tirar foto. Sim. Caralho, esse som é alto demais. Acho que eu vou voltar por enquanto. Paul e eu podemos comer o resto dessas iguarias. Merda! Eu sabia! Vocês estavam me seguindo! She ran away. I guess we're done here, ok? Ok, né? Ah, não, não, pera aí, tem que abrir aqui antes. Ai, eu não consigo. Terminaram? Deixa-me ver as fotos. A minha garganta tá doendo de fazer essas vozes, eu não vou mentir. Você entrou na câmera. Estão boas. Você é nojento. Hã? Você disse alguma coisa? Jogo bilíngue, very nice. Eu disse, você é... Oh! Você não ouviu nada? Agora mostra as iguarias. Aqui está. Você se bebeu das caninas. Bem-vindo à cafeteria Starbucks. Temos iguaria canina dessa vez. O que você deseja comprar? Pomba de manga, milkshake de baunilha, suco de laranja... Refrigerante. Bebe água. É... Tô sem água. Preguiça de buscar. Cadê o Wi-Fi? Mas o quê? Mas tá recebendo sinal? Vamos começar o show de comédia. Me chamo Witch Fido. Pode me chamar de Wi-Fi. Então quando a placa disse Wi-Fi grátis, se referia a ele? Puta que me pariu! Você só pode estar de zoeira! Que amarrou em fino. Um palito. Que tremenda perda de tempo. Chip, estamos indo. Deixa eu falar com esse cachorro antes. Mas eu tô com preguiça de buscar água. Eu vou buscar água. Já volto, rapidão.
boquinha tem gosto de metal. Ok, aí eu falei com ela. Não seria legal se você abrisse a torneira e saísse suco de laranja? Do nada, ele disse algo estúpido. Verdade. Ele não especificou se sairia com ou sem polpa. Tá? Ai, não funciona. Eu esqueço que não funciona. E você? Olá. Eu preciso usar o banheiro. Isso foi uma piada, Baca. Ninguém precisa usar o banheiro no paraíso. Subarashi não é o quê? Esse estilo de fala não pode ser. É tudo suave pra atuação. Ah, o Zoro do Tumblr, Sugoine, Koshandezu. Meu Deus! O Zoro do Tumblr e Yao Hanks. Pensar que se encontrar junto durante a vida era complicado. Eu não consigo acompanhar essa conversa. Alguém pode explicar o que está acontecendo? Sugoineko, quero dizer, Malte e eu seguimos uma outra faz tempo. Basicamente, somos tamborachas na internet. Amigas por sempre. Falando da internet, por que eu virei portuguesa do nada? Tudo bem? Me bugou aqui meu cérebro. Sabe onde você acha Wi-Fi por aqui? Oh, sobre isso. É triste, mas não há Wi-Fi no paraíso. Gomen. Tushiti! Eu vou cometer sudoku. De início, eu estava super caracha após descobrir isso. As lágrimas escorrendo pela minha face. O paraíso está em plena desistência, mais alto que o mundo dos vivos. Shikata Ganai. Gomen, Gomen. Em outras palavras, é impossível se conectar à internet aqui no paraíso. Não tem nada mesmo que eu possa fazer. Só se derrubar o próprio Kamaisama. Derrubar o Kamaisama? Fala do cão? Tá tendo crise de existência. Crise existencial. Qual é o balão mágico que mantém o céu canino de pé? Se o campo for derrotado, a existência desse lugar vai ser ameaçada. Então, isso tudo vai cair e você poderá ter Wi-Fi. Mas, derrotar o cão? Isso é possível? Preciso fazer o que precisa ser feito. Vamos lá então, derrotar o cão. Eles estão aqui! Aqueles que estavam me seguindo! Quê? Ela nos notou? São vocês dois, mas... Eu também não quero acreditar depois de tudo que eles fizeram por nós. Mas eu os vi com meus próprios olhos. Não vou perdoá-los por fazer a creche chorar. Eu mato vocês. Fudeu. Insultar a mãe. Sua mãe é tão gorda que quando ela pulou no ar ela ficou presa. Tá. Charge up. E o Shibi? Não dá pra usar o Shibi? Ah não, ela tá me atacando. Como assim? Ele pode... Hã? Sua mãe é tão burra que ela tirou uma pedra no chão e errou. Sibi fingiu de morte, isso não afetou o Pudum. Porra. Isso toma de volta. Sua mãe é tão gorda que quando ela se veste amarela... Ah, isso a gente já tinha visto. Ela vai matar o Shibi, mano. Eu não sei como que dá pra usar o Shibi às vezes dá, às vezes não dá. Você é tão feio que a Hello Kitty desculpa aí pra você. Isso também. Sempre os mesmos agora, eu acho. Olhinhos. Tipo os olhinhos. Isso não afetou o Puddle. É, ele não faz nada. Essas da mãe, tá aqui. Isso da mãe. Também é tão gorda. Quando ela pulou no ar, eu comprei. Essa já foi. Acho que não tem mais piadas novas. Acho que agora é só essas. Uma rocha tem mais vida que você. Eu acho que os da mãe são o que dá mais força. Dá mais dano. Quando ela foi pra praia, pensaram que ela era uma baleia encalhada. É, dá na mesma, na real. O Shibi vai morrer. O Shibi se desculpou profundamente. Ah, deu... Não, Shibi... Shibi burro. Todos que chamaram estavam errados? Ah, não dá nada. É da mãe mesmo que pega. Morto. Isso foi tão feio que seu travesseiro chora de noite. Foi. Até tomar mais água. Nossa, essa voz aqui. Fode a garganta essa voz. Ah! Viu? Isso que acontece se você desafiar minha gangue. Pô, temos que fugir. Shibi, vamos! Não! Nani! Vamos, Shibi!
Sebastian? Eu não vou com você. Já tive bastante disso. Eu vou te mostrar o que acontece se me desafiar. O vídeo? Ai, meu Deus. Calma, eu quero muito ver. Chega! Não vou deixar você tocar nele. Lô, o que tá acontecendo? Quem é? Hus? Chibi, afaste-se! Oh, bacana, mano, aqui o resgate! Não aguento isso! Para de Chibi dá-lo. Tipo, você pode levar ele. Você é uma pompom independente que não precisa de nenhum Chibi. Meu Deus. Chibi, saiu do grupo. Chibi, burro! Louco. Eu perdi as minhas chaves. As chaves são importantes. Eu preciso delas para abrir o portão para o trono do cão. Boa, que conveniente. Vou encontrar essas chaves. Onde você viu elas pela última vez? Eu acho que derrubei no lixo. The fuck? Tá lá com o cachorrinho. É curtinho esse jogo? Eu já tô no final, Edson? Porque parece muito que tá no final já. Eu tenho bastante coisa pela frente ainda. O que o cachorro tá fazendo aqui? Estou tão cansada após o treino. Eu pareço mais forte? Não. Ah, no final já. Ah, é curtinha. Oh, meu Deus. Eu tenho vários jogos do tipo pra jogar. Só que não são, né, tão engraçados. Não é que era aqui. O que que eu faço aqui com esse lixo agora? Low, o que é aquilo? Hey! Eu achei as chaves do Korg! Hey, você não pode ter isso! Oh, que pena. Eu preciso disso. Que tal se eu te der isso aqui em troca? Você tem um refrigerante? Temos um trato. Você deu seu refrigerante pro Yoki. Ah, One? A One é um jogo que eu quero jogar. Corpse Party também. Eu tenho vários jogos do tipo. Eu tenho Rika pra jogar, que é um jogo nesse estilo. Tipo de RPG, né? Não sei se seria bem RPG isso daqui. Porque quase não tem luta, né? Mas tem, mas... Enfim. Achei a chave. Hora de abrir o portão e derrotar o cão. Espere. Me devolva as chaves. Não. Você não pode ver o cão sem permissão. Já viu Obama? Yes, we can. Sim, não sei porque chama de RPG, pois é. Acho que é mais sobre roleplay, é. Pai! Bom, você não pode apertar o cão. Objection. Sobe daqui. Esperem vocês... Não, esperem vocês dois. Não lutem. Sem chance. Vocês dois vão cair. Desculpe, Chibi. Parece que não tenho escolha. Insulta a mãe, que isso daqui é foda. Sua mãe é tão burra que ela tinha uma pedra no chão e errou. Chibi cavou um buraco importante? Não é qualquer buraco. Hã? Sua mãe tão gorda que quando ela foi pra praia pensando que ela era uma baleia encalhada. Eu jogo o que ele quiser. Seu também. Sua mãe tão burra que ela escalou uma parede de vidro pra ver o que tinha do outro lado. Eu só tô amando. Seu também. Mãe tão gorda quando foi pra baleia encalhada. Quando era criança, a gente jogava, tipo, assim... Era quem chorava primeiro, ganhava. Quem chorava primeiro, perdia, no caso. A gente vai falar um monte de xingamento aleatório. Isso não afeta o pão. Chip, pare com isso. Hã? Isso me distrai. A viadagem. Sua mãe é tão burra que ela escalou uma parede de vidro pra ver a guia do outro lado. Ah, eu não li. Essa era nova, droga. Pensei que não tinha mais. Chibi rolou. Chibi ficou mais vulnerável ao inimigo. Por que que ele rolou? Ela tira foto 3x4 via satélite. Ah, não entendi. Morreu, Chibi. Pior que eu tô sem vida, quase. Insulta a mãe. Meu Deus. O
dizendo que sua mãe são tão amarelas que se comer pão já tem manteiga natural. Que nojo. Que nojo. Mortos. Ambos estão nocateados. Salvar? Não vou questionar como foi que você veio parar aqui.